Gente, eu tô descalça. Eu tive uma ideia de jirico que é: e se eu colar minha ventosa no carro do meu pai, pedir pra ele correr pra ver se Resumindo, teve uma ideia de homem, certo? Uma menina bonita dessa, bicho, tendo ideia de marmanjo, não é possível. Mas nessa lei até eu, né? Eu tô no Pix batendo. Mais rápido. Se você não mais rápido. Como eu queria ter a minha inocência de volta, velho. Como eu queria não ter entendido esse vídeo. Não é possível, velho.